Olá pessoal, tudo bem com vocês? Se você está procurando um notebook gamer que não seja tão pesado, seja rápido para realizar qualquer tarefa e também rode qualquer jogo atual, o Avell 1511MX é o notebook perfeito para você e eu vou fazer a análise completa dele hoje. Então, sem mais delongas, vamos lá! Vamos começar falando do ponto que já me impressionou, o seu peso. Quando pensamos em um notebook gamer, pensamos em um notebook robusto, pesado e difícil de levar para os lugares. Porém, isso não é verdade com esse Avell. Pesando apenas 2,5 kg, ele não é tão fino quanto um MacBook ou um Ultrabook. Porém, sua espessura não incomoda e você conseguirá colocar em qualquer mochila sem problema nenhum. Mesmo sendo inteiramente de plástico, ele possui uma construção muito rígida, bem acabada e com pontas arredondadas, o que dá um toque bacana no produto. O plástico brilhante dá um visual legal, apesar de ficar com algumas marcas de dedo. Se você é preocupado com portas e conectividade, com esse notebook você não terá problema algum. De um lado temos um leitor de cartão SD, USB 3.1 do tipo A, USB 3.1 do tipo C, gostei muito de ter isso, HDMI, duas saídas DisplayPort para ligar mais monitores, além de uma entrada internet e o plug para carregar. Do outro lado temos a saída P2 para fone, junto com uma entrada de microfone, além de duas outras USBs do tipo A, uma 3.1 e outra 2.0. Abrindo ele temos sua tela IPS de 15.6 polegadas, que possui resolução Full HD, além de ser feita do tipo Matte, que diferente das telas Glosses, como no caso do MacBook, ela não reflete muito a luz. Gostei também que ela possui ótimos ângulos de visão. Seu teclado é um ponto forte também. Possui um layout completo, é bem confortável e o melhor, possui LEDs RGB. E vocês sabem como eu curto LEDs RGB. Usando um programa no computador, você ainda pode mudar a cor para que você quiser e colocar efeitos. É uma pena que o teclado é dividido em partes. Ia ser legal se você pudesse configurar cada tecla individualmente. Mas eu não vejo isso como um ponto negativo, apenas algo que seria bacana ter. Embaixo temos o trackpad, que possui até um leitor de digitais, algo bem bacana, que está cada vez mais comum nos notebooks. E por mais que ele seja muito bom para navegar na internet e usar casualmente, para jogar eu nunca gostei de trackpad, portanto uso o mouse externo ou jogo no controle mesmo. Computador gamer tem que ter um bom hardware, e esse Avell tem um top de linha. Dentro dele temos um Core i7 7700HQ, 16 GB de RAM DDR4, que você pode fazer o upgrade para até 32 GB, um HD de 1 TB com tecnologia SSHD, além de um SSD mSATA de 256 GB, que deixa esse notebook um foguete na hora de ligar e abrir programas que estão instalados no SSD. E ele ainda tem um slot para um segundo SSD mSATA. Você pode colocar um outro e fazer um RAID 0, deixando ele mais rápido ainda. Olha que ideia bacana. Mas com o SSD ele já é bem rápido. Eu cronometrei o tempo de ligar e ele ligou em apenas 16 segundos. E olha que eu tenho muita coisa já instalada no SSD. E para dar conta de qualquer jogo, ele possui uma GTX 1050 Ti de 4 GB de memória. Então, tanto para uso profissional quanto para jogar, a placa de vídeo vai dar conta numa boa. Tudo isso que eu falei não vale de nada se o resultado não for bom na prática, então tá na hora da gente testar alguns jogos nele. Começando com o tão querido Counter-Strike Global Offensive, com tudo no máximo, a média dos frames ficou na casa dos 60 e a máxima foi de 65 frames. Então se você gosta de jogar um CS, vai ser perfeito para você. Para quem gosta de Rocket League, obtive máximas de 90 frames, mínima de 52 e média de 57. Também com tudo no máximo. Eu sou um fã de The Witcher e todo PC que testo tenho que rodar ele. E vou te contar, fiquei bem impressionado. The Witcher é um jogo pesado e rodando em Full HD, com gráfico no alto e com efeitos de pós-processamento habilitados, como o Nvidia Hairworks, que faz cair bem a taxa de frames, obtive uma média de 42
máxima de 57 e mínima de 28. Porém, acho que essa mínima não tem influenciado o gameplay. Acho que foi quando termina o load ele dá uma travadinha, porque não percebi lags ou travadinhas hora nenhuma durante meu gameplay, tanto andando na cidade tranquilamente, quanto em cenas de lutas mais intensas. No que posso ajudar? Call of Duty World War 2 é um jogo que acabou de sair e eu gostei bastante. O desempenho foi tão bom nesse computador que eu zerei o jogo inteiro nesse notebook. Joguei horas e horas sem parar. Com tudo no alto em Full HD, obtive máxima de 61, média de 56 frames e mínima de 24. E esse foi o mesmo caso do The Witcher. Ele acusou a mínima de 24, só que eu não percebi hora nenhuma lags ou travamentos, mesmo em cenas com muita explosão, em cenas que tem muito efeito e partículas sendo renderizadas. GTA V, mesmo não sendo um lançamento, é muito jogado até hoje, e tem gráficos bem bonitos. Com tudo no máximo, incluindo densidade populacional, obtive máxima de 63 frames, média de 40 e mínima na casa dos 25. Mas igual o caso do Call of Duty e do The Witcher, eu não senti quedas de frames, não senti travamentos, nem quando tinha muita explosão acontecendo na tela. Para quem prefere Battlefield ao invés de CS, coloquei o BF4 para rodar. Eu sou um fã desse jogo, e por ser FPS, quanto mais frames, melhor. Contudo, no máximo, obtive média de 63 frames, máxima de 92 e mínima de 36. E olha que eu testei um mapa com um número máximo de jogadores e com muitas explosões acontecendo, para estressar bem a GTX 1050, e ela tirou de letra. Atendendo a pedidos, eu baixei o tão jogado PlayerUnknown's Battleground e coloquei para testar nesse notebook. A performance não foi muito boa sim, mas não é problema do computador. Rodando em 900p com os gráficos no médio, obtive máxima de 42 e média de 25 frames. Mas o jogo está muito mal otimizado. A performance foi muito parecida com a que tenho jogando na minha GTX 970 do meu PC Gamer, que é uma placa de vídeo bem superior à 1050 que tem nesse notebook. Acredito que quando o jogo for lançado oficialmente e devidamente otimizado, vai rodar muito melhor e sem problema nenhum. Agora vamos falar do som dele na hora de jogar. É um sistema de som muito bom e você vai conseguir diferenciar muito o sentido de onde está vindo alguma ação em um jogo. Porém, eu acho que falta um pouco de grave. Em jogos com mais ação, com mais explosão, como no caso do Call of Duty, que eu zerei o jogo no notebook, eu senti isso um pouco. Mas é fácil de resolver usando um headset gamer. E se você quiser indicação de um headset gamer, eu vou deixar o link do que eu uso na descrição, eu já fiz um review completo dele. Normalmente calor é um problema em notebooks gamers, e com esse, isso não é exceção. Grande potência gera grande quantidade de calor, e seus dois coolers ajudam a dissipar o calor. Porém, você vai sentir ele quente, principalmente do lado direito. A saída fica bem quente. E na área da região do numpad, fica difícil de colocar a mão. Sorte que nem muito jogo usa aquela área. Até se você ficar com o mouse do lado, você vai incomodar um pouco, então eu recomendo você afastar. No teclado em geral, principalmente na região do WASD, que usamos muito para jogar, ele não fica muito quente. Eu achei que a Valve pensou bem nisso. Então se você quiser jogar usando o teclado do notebook, vai dar numa boa. A não ser que, como eu disse, o jogo use muito a região da área do teclado numérico. Ali esquenta um pouquinho. Jogando, os coolers ficam em força total. O barulho não é muito alto, mas tem gente que pode achar ruim. Então, outro motivo para usar um headset gamer. A bateria dele, usando casualmente no modo de economia, dura cerca de 4 horas e meia até 5 horas e meia de uso. Depende do que você está fazendo. Agora, se você quiser jogar, não espere uma boa autonomia. Jogando um jogo mais pesado, como Call of Duty ou The Witcher, a mensagem de bateria fraca apareceu com cerca de 40 a 50 minutos de gameplay. Então se você for jogar na bateria, fique perto de uma tomada. Esse notebook que o foco dele é voltado para jogos, mas se você quiser usar para produtividade, como edição de imagem, edição de vídeo, até mesmo fazer um render 3D, ele vai dar conta numa boa também. Estamos falando de um i7, 16 GB de RAM, e um SSD Misata, que deixa tudo muito rápido. Então se você está pensando em produtividade, pode comprar sem medo. Lembrando que, como eu disse, no site da Valve você pode montar o computador do jeito que você quiser. E tem várias opções de notebooks, inclusive notebooks com teclado mecânico. Esse é o computador que eu fiquei bem curioso para fazer um review.
Mas então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não deixe de deixar um gostei. Esse vídeo de análise de computador gamer dá muito trabalho, vocês não sabem quanto. Se não gostou, deixa um não gostei. O importante é que você avalie esse vídeo. E qualquer crítica ou sugestão, deixe nos comentários que eu vou adorar dar uma lida. Então é isso aí, eu sou o Gabriel de Pinho e até a próxima.